E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. Vamos enfrentar aqui agora o terceiro ginásio de Pokémon. Chegamos. Olá, Chapinha. Tenente Surge tem um apelido. O povo chama de o americano. Trovão. É um expert em tipos elétricos. Evite usar água e aves aqui. Cuidado com os paralisantes. Tenente Surge é mesmo cauteloso. Vai ter que saber o código para lutar. Ai, quem já venceu? Líder do ginásio, Tenente Surge, Vinícius. Tá. Bom, vamos lutar primeiro para depois a gente fazer as coisas, né? Vamos lá. Aqui não é lugar para você. Nem pra você, você, nem pra você. Marinheiro aqui, mano. Marujo. Marujo! Marujo usou um Pikachu. Vainidorino, chifrada nele. O que, que tá fazendo um Marujo com tipo elétrico, né? Podia usar um tipo água. Mas tudo bem. Patada pra humilhar. Bye. Pikachu. Pikachu de novo. Chifrada. Oh não! Choque do Trovão. Choque do Trovão tem o nome de Thunder Shock mesmo. E não é um dos ataques mais fortes do tipo elétrico. Sendo que esse é usado muito no desenho. Que o Ash lá só usa isso, né? Pikachu, choque do Trovão! Choque do Trovão! Viadinho, vai! Só usa isso e não é o poder mais forte do tipo elétrico. Uau, que surpresa! Obrigado. E aí, cheguei nas costas, hein? Eletricista? Eu? Não! Mas sei usar eletricidade. Ui! Elétrico! Vamos lá. Que? Punk quer brigar. Só tem nego estranho aqui, mano. Um Voltorb, level 20. Até que tá mais ou menos, né? Opa. Voltorb. Chega na patada. O que que um Voltorb dá patada? Fala pra mim. Cadê as patas do Voltorb? Né? Tudo bem. Vai usar um Magnemite. Continua, Nidorina. Você tá um cara bem forte. Tô gostando de ti. Esse Magnemite, ele é tipo elétrico só. Nesta versão. Nas outras versões. Acho que na Gold, Silver, ele já ganha outro tipo. Que é o tipo ferro. Que não existe nessas versões aqui. Ele acaba ganhando esses também. Esse tipo. Level 26, boa. Punk vai usar o Voltorb. E ele vai tomar chifrado. Pokémon muda muito nas outras versões. Além da adição de novos tipos de Pokémon, temos também novos tipos das suas naturezas, né? Mas isso não é assunto para agora. Deixamos para o próximo Let's Play. Punk. É, sem palavras, filhão. E aí, um velho. Fui para a guerra com o Tenente Surge, meu superior. Tá. Você foi para a guerra assim? Todo chique? Ah, que negócio é esse? Pikachu, level 23. Já está mais ou menos. Onda do Trovão. Thunder Wave. Isso serve para paralisar. O que acontece com a gente paralisado? O estado paralisado. O outro inimigo pode atacar. O outro inimigo, ele vai atacar sempre primeiro. Esse é o estado para
paralítico, digamos assim. E nós, às vezes, ficamos fora um turno, paralisado. Mas o... que é isso, irmão? Vou perder aqui pro Pikachu. Ah, rugiu a bicha. Ai, rugiu de novo. Tá tirando, Pikachu? Você tá tirando, irmão? Ah, tá que veloz. Agora ele foi veloz. Vou acabar... vou quebrar todos os paradigmas e vou usar um Pokémon tipo ave e matar o Pikachu, que é um tipo elétrico. Eu pedi outro, está foda mais. Gentleman. Pare, tu és louco. Sou um... Nossa, você pagou bem. 1.600 pau, velho. Tá rico mesmo. Vamos voltar ao centro Pokémon para reviver o desmaiado Nidorino. Reviver, não, né? Vamos simplesmente dar um wake up. Tá, vai, é mais rápido aí. Acelera. Dei uma aceleradinha. Bom, essas aceleradas, vocês perguntaram, bastante gente perguntou aí se era no Sony Vegas que eu fazia. Não, não é. Eu faço aqui no emulador mesmo. Só apertar a barra de espaço do teclado. No caso, na minha coisa aqui, ele faz esse turbo aqui. Mas eu não pretendo usar muito isso, porque senão... só em algumas ocasiões, não quebra toda a beleza do game. Para entrar na porta do Tenente Surge, temos que achar duas chaves aqui. Então vamos lá. Dois compartimentos, dois botões. Nada aqui. Nada aqui. Tá um do lado do outro, tá? Se achar um, o outro tá do lado. Mas pra saber o lado certo, aí ferrou, né? Nada aqui por enquanto. Nada aqui. Nada aqui além de lixo. Nada. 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 Eita. Nada. Nada. Tá no meio ali, né? Deve estar aqui no meio. Olha, um botão dentro do lixo. Legal. Apertou. Primeira trava aberta. Agora tem que achar a outra. Não tem nada. Ei, as travas fecharam de novo. Agora temos que procurar outra vez. Sempre assim. Acha uma, a outra tá do lado. Só que se você escolher o lado errado, terá que procurar as duas de novo. Se eu não achar agora, eu dou aquela turbinada pra não perder muito tempo. Olha, um botão dentro do lixo. Aperta logo, ó. Está aqui, acho. Não tem nada. Desgrama. Então vamos lá. Nada além de lixo, nada além de lixo. Bom, olha o botão, apertou. Será que a segunda está aqui? Não tem nada. Então eu volto quando eu achar a segunda, que eu não vou ficar aqui perdendo minha vida. Perdendo meu tempo aqui também. Aí, galera, tô de volta, finalmente achei. Demorei muito mesmo aqui, que droga. Bom, segunda trava aberta. O portão elétrico abriu. A primeira estava aqui, ó, neste de baixo, e a segunda aqui em cima. Não é via de regra, mas uma está do lado da outra. E aí, mano? Parado! O que um menino faz aqui, hein? Você não sabe o que é passar a vida lutando. Quando fui para a guerra, Pokémon elétricos me salvaram. Eles chocavam os inimigos de uma vez. Veja, eles vêm aqui. Tenente Surge quer brigar. Tem três pokémons e ele vai mandar o primeiro. Voltorb. Bom, Voltorb não é problema para mim.
usou sapatos em Voltorb. É, aumentou a velocidade aí, né? Pode usar a patada à vontade, irmão. Já era o Voltorb do Tenente Surge. Vamos aí, galera. Vai usar um Pikachu? Não vou trocar. Esse Pikachu vai usar a onda do trovão. Não usou. 18 só? O level? Que beleza, né? Olha que bonito! Nidorino ganha 300 e pouco. Tenente Sanji vai usar um Raichu. Aí começa a ficar tenso. Evolução do Pikachu, level 24. Aumentou a velocidade do Raichu, usou um item aí, né? Vamos lá! Choque do trovão. Vamos continuar. Esse é o poder, raio do trovão. Esse é forte. Já era Nidorina. Ui! Doeu. Vai lá, Pidgeotto. Seu ataque rápido é mais rápido. Vamos. Mata. Mata, Raiju. Mata, Raiju. Boa, Pidgeotto. E assim vencemos o Tenente Surge. Opa. Você é mesmo o campeão. Descansar. Descansar. Tome sua insígnia do trovão. 2.376 em dinheiro, hein? Valeu. A insígnia do trovão aumenta a velocidade dos pokémons e libera o poder voar. Gostei de você, tome isto. TM24. O que que é o TM24? É raio do trovão. Aí sim, hein? Ensine para um pokémon elétrico. Ou outro pokémon que queira aprender isso aí, né? Mas o mais indicado é um pokémon elétrico mesmo. Nidorino aprende. Nidorino é foda. Vamos seguir agora. Vamos usar o centro Pokémon primeiro. E já vamos partir para... Deixa eu ver se eu tô com o Pikachu aqui. Sim, tô com o Pikachu. Vamos partir para o Rock Tunnel, onde é escuridão. Valeu, Joy. Joy. Então vamos seguir. Vamos voltar à cidade de Cerulean. É de lá que nós partiremos. Eu não vou ainda no Pokémon Stadium. Eu resolvi fazer o Pokémon Stadium quando eu terminar o Pokémon Red Version. Beleza, galera? Aí nós começaremos com toda a força no Pokémon Stadium. Com os pokémons daqui, né? Claro. Aí eu vou ter que usar alguns bugs aqui pra ter alguns ataques fortes pra chegar lá e detonar, né? Porque jogar por jogar não dá. Ao invés de nós irmos para a cidade, vamos tomar o caminho da direita, cortar essa árvore. E beleza. Aqui não, esse Pokémon não mostra, cara. Eu deixei o mapa pra lá, mas essa é a rota, não sei o que, alguma rota aí. Vamos lá? Tem um Pokémon com você? Você é meu! Que isso? Antes chavecava, agora já vem tomando posse? Opa! Treinadora! Mod! Level 18, ainda não tá... Aquelas coisas. Chifrada nela, Nidorino. Calma aí, deixa eu só ver uma coisa. Pó do veneno. Não vai afetar veneno em mim, eu sou venenoso também. O Nidorino é tipo veneno. Não adianta. Bellsprout. Vamos. Deixa eu ver aqui os caras. Ó, Kadabra, vai lá que você tá precisando. Kadabrita. Bom. Tipo venenoso é fraco contra tipo psíquico, então... Olha isso. Kadabra é foda. Level 17, isso aí. Oddish é tipo venenoso também, planta e venenoso. Então vamos usar a confusão.
confusão. Paralisou. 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 Confusão. Nossa, tem mais, cara. Tem. Deu explode pra dar em vender aí, hein? Menininha. Aumentou o especial do Bellsprout. Aumentando o especial, ela fica mais forte. Também a sua defesa contra os meus ataques. Mas não deu muito certo, né? Level 18. Boa, Kadabra. Kadabra é muito forte. E para evoluir o Kadabra, nós precisamos trocá-lo. Eu não disse isso ainda, mas nós precisamos trocá-lo com a versão azul, que ele evolui na troca. Então isso era antigamente, né, usavam os Game Boys. Isso era muito interessante. Você pegava com seu amigo, ligava o cabo Game Link lá. Não tem M30, depois eu vejo isso. E evoluía os Pokémons que não podem ser evoluídos, né? No caso do Kadabra mesmo, só com a troca. Uahaha. Vamos. Estava cansado. O problema é seu, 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 seu. Ó o Lula. Ah, é o Lula, velho. Lula é nóis. Pokémon lutador também é fraco contra tipos psíquicos. Então eu estou na minha. Só que aí tem um... uma contra... contra um contra-ataque, né? Porque ataques físicos são fortes contra pokémons psíquicos. Sim, sai daí, vai. Não tem nenhum pokémon pra ganhar pokémon de pedra, hein? Que coisa de louco. Não peguei pokémon de água ainda. Arremessa. Arremessa o Onix. O único jeito. Isso, ó. E ele faz a mesma coisa que a miserável da Akans. Aquele ataque consecutivo. Tudo bem, eu espero, não tem problema. Ai, Onix. Putz, Onix, chega. Aí arremessa o Onix e bye bye. Preciso urgentemente de um Pokémon aquático. O meu Magikarp. Agora o final. Ei. Ah, eu nem li, velho. Lula, miserável. Vamos. O caminho por baixo, mas vamos por aqui, né? Rota 9. Cerulea e Rock Tunnel. Tem essas placas aí, né? Por que passeia com todos esses ótimos pokémons? O que eu quero, cara. O mundo é livre. Eu vou por onde eu quiser. Treinador. Um Growly. Um Growly. Tá paralisado, né, filhão? Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui pra você. Poção. Nananã, não tem, filho. Continue assim. Usou, vem. Vem, cara. É mordida, né? Nossa, cada tradução, cara. Do que eu não sei nem o que é que ele vem, né? Ah, você matou o Kadabra? Vai, Pidgeotto. Vai, Pidgeotto. Acaba com esse Growl aí. Não adianta usar Roar, não. Vai. Fica no Roar aí, tontão. Toma vento. Nossa, o Pidgeotto tá trollante, hein? Tá na hora de aprender alguma coisa, Pidgeotto. Só fica nesses ataques ruins aí. Um Charmander. Charmander. Fica mão difícil de ver aí. Com os treinadores. Vai. Não arranha não. Ué. Tchau, Charmander. 27. Vai, aprende alguma coisa, Pidgeotto. Nossa, cara. Tá muito ruim. Pidgeotto. Ih, nojento. Ganhei meu vídeo.
Ah, eu ganhei. Valeu, valeu ter feito. Se você não lembra quem é o Inojento. É que eu sou velho, né? Então, tá bom. Eu acordo bem cedinho para ver meus pokémons nos casulos. Trabalhar, rapaz. Acorda cedinho pra trabalhar. Que negócio é esse? Samurai. Quanto tempo eu não via. Ó, esse samurai é inteligente. Olha o que ele tem aí. Um Beedrill. Evolução do Widow Kakuna Beedrill. É disso que eu tô falando, cara. Beedrill. Sai daqui. Uma outra. Duas Beedrill, cara. Esse samurai foi ligeiramente ligeiro. Pena que ele não sabe lutar, né? Vai. Adeus. O quê? Que total perda de tempo. É, também achei, viu? Vou ao centro Pokémon e eu já retorno. Retornei. Então vamos lá. Deixa eu ver se o cadáver tá na frente. Vai lá, cadáver. Vamos lá para mais algumas lutas que já estamos no tempo de terminar este episódio ou essa parte. Prefiro chamar assim. Vamos lá embaixo. E aí, Lula? Hahaha, vamos nessa. Aí, vamos nessa. Lulinha. Lula. Geodude. Cadabra. Vai lá, confusão. Pokémon psíquico é forte contra qualquer tipo de Pokémon, né? Não tem um Pokémon assim que ele não consiga vencer nesta versão. Eles são unanimidades. Já era. Quase, hein? O físico dele é muito fraco, mas o ataque é excepcional. Hahaha, fui derrotado. É, esse Lula tá muito bem-humorado. Tá bem-humorado. Eu esqueço, eu aperto aqui o turbo, cara. Mania. Jogava esse jogo só no turbo. Turbo pra quem quer. Vamos lá. Vai, super inseto Pokémon. E vem e manda um Weedle, né? Um Caterpie. Ah, te dizer, irmão. Na realidade, Pokémons insetos, nessas versões, seriam eles que deveriam dar cabo dos psíquicos. Mas, infelizmente, isso fica só no papel, né? Porque na realidade, olha isso. Não dá, né? Como que um Weedle vai ganhar de um Kadabra? Só em sonho. Kadabra aprendeu Cancela. Cancela é um ataque que ele dá que cancela um ataque do oponente. Um Venonat, Pokémon inseto aí. Primeira aparição também. Já sumiu. Samurai, derrotou o Samurai. Os insetos. O que que tem os insetos? Fala aí. Se não gosta de insetos, se manda. Então beleza. Já que ele falou, eu vou me mandar. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha pra ajudar a divulgar o vídeo. Favorite também pra ajudar a divulgá-lo mais ainda. E não esqueça de acessar a World Games, o nosso blog de detonados e let's plays. E é isso aí, galera. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. Tchau! Vai ter que me aguentar um pouco aqui, moleque. Tchau!